Olá, boa tarde, bom dia ou boa noite, dependendo de onde você esteja nos assistindo nesse momento. Meu nome é Maíra Bose, eu sou comunicadora do programa Criança e Consumo do Instituto Alana, e antes de começar, eu vou fazer a minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, de cabelos lisos, estou usando uma blusa branca e estou falando da minha casa no Brasil. Atrás de mim tem uma parede verde, uma plantinha, e eu estou sentada de frente para o computador. Em nome do Instituto Alana e do programa Criança e Consumo, eu quero dar as boas-vindas a vocês que estão aqui conosco para o lançamento latino-americano do Comentário Geral número 25 do Comitê dos Direitos da Criança da ONU sobre os direitos da criança em relação ao ambiente digital. É uma imensa alegria contar com a presença de vocês, de mais de 15 países diferentes, nesse momento de celebração da adoção de um documento tão importante para a proteção das múltiplas infâncias no mundo todo, principalmente nesse momento em que, devido à pandemia de Covid-19, testemunhamos um aumento ainda maior no uso de tecnologias também por crianças. Hoje, vamos refletir particularmente sobre a importância desse novo comentário geral para as infâncias latino-americanas. Muito obrigada por estarem aqui conosco. Agradeço também a presença da intérprete de tradução simultânea, intérprete de Libras e equipe responsável pelas legendas automáticas, que nos ajudam a tornar esse evento mais acessível. Para aqueles que quiserem escutar todo o evento só em português ou só em espanhol, basta escolher o idioma de sua preferência, clicando nesse ícone que tem um globinho desenhado aqui embaixo no Zoom. Se você não ativar nenhuma das opções de idioma, nem espanhol, nem português, você vai escutar o áudio original, tá? E quem estiver assistindo essa gravação posteriormente, pode procurar aqui na descrição do vídeo um link que deve ter para cada versão disponível de idioma. Para quem estiver nos acompanhando ao vivo, também é possível ativar as legendas automáticas em português. Basta clicar no ícone de transcrição ao vivo que tem aqui embaixo, que tem dois Cs, duas letras Cs. Ao longo do evento, fiquem à vontade para usar o chat, para fazer comentários e compartilhar suas opiniões. Aliás, aproveita e já conta para a gente de onde que vocês estão. E caso queiram fazer perguntas aos painelistas, sugerimos que utilizem o ícone de Q&A, que tem também aqui embaixo, na janelinha do Zoom. Agora, para dar início ao nosso evento, eu passo a palavra para Isabela Henriques, diretora executiva do Instituto Alana, e em seguida Luiz Pederneira, presidente do Comitê dos Direitos da Criança da ONU, para fazerem as suas falas de abertura. Obrigada, Maíra. Eu vou começar fazendo a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher de cabelos compridos castanhos, estou usando óculos e vestindo uma camisa branca. No meu fundo, há uma parede de tijolos à vista e aqui ao meu lado, uma plantinha. É um prazer enorme estar hoje aqui celebrando a adoção pelo Comitê dos Direitos da Criança da ONU do Comentário Geral número 25 sobre direitos das crianças em relação ao ambiente digital. Venho falar em nome do Instituto Alana, que é uma organização comprometida com a infância, que tem como missão honrar a criança, e que há 15 anos, por meio do programa Criança e Consumo, fomenta a reflexão sobre os impactos do consumismo nas crianças e nos adolescentes. O programa Criança e Consumo do Instituto Alana, cada vez mais, vem dedicando-se a toda a discussão relacionada ao impacto das práticas comerciais no ambiente digital sobre crianças e adolescentes. Temas como proteção de dados pessoais, inteligência artificial, internet das coisas, sistemas automatizados e biometria estão entre os assuntos também tratados pelo programa. Foi por meio do Criança e Consumo que nós, do Instituto Alana, acompanhamos e participamos durante os últimos anos do processo de discussão pública para a elaboração do Comentário Geral número 25. Processo esse que também contou com a participação de diversas outras organizações, instituições, países, crianças, adolescentes e jovens de todos os continentes. Todo esse processo realizado pelo Comitê dos Direitos da Criança da ONU merece ser aplaudido e festejado, porque demonstra seu comprometimento com a realização de um documento que, de fato, contribua com o melhor interesse de crianças e adolescentes no ambiente digital. O resultado final demonstrou isso. O Comentário Geral número 25 é um documento muitíssimo bem elaborado, que abrange diversas das relevantes questões relacionadas à infância e à adolescência no universo digital. A nova cultura digital tem impactado diretamente as relações sociais, o lazer, o brincar e a educação de crianças e adolescentes em todo o mundo. Segundo dados do Unicef, crianças e adolescentes representam um terço dos usuários de internet no mundo. A internet pode promover a criatividade, a socialização, o aprendizado, a interatividade, a brincadeira e novas descobertas. Contudo, também acarreta riscos variados, especialmente porque crianças e adolescentes são pessoas em formação, que vivenciam um estágio peculiar de desenvolvimento, não só físico, mas cognitivo e psicossocial.
Necessitam de apoio para se desenvolverem de forma sadia e a salvo de todo tipo de violência e exploração. Por isso, a importância do Comentário Geral número 25, que traz recomendações sobre o tema aos países signatários da Convenção sobre os Direitos da Criança e deixa claro que o acesso significativo às tecnologias digitais pode ajudar crianças e adolescentes a realizar toda a gama de seus direitos civis, políticos, culturais, econômicos e sociais. Lembra ainda que, se a inclusão digital não for alcançada, as desigualdades existentes provavelmente aumentarão e outras poderão surgir. Essa questão é especialmente relevante quando olhamos para as infâncias e adolescentes aqui na América Latina. Em um país como o Brasil, por exemplo, no qual as desigualdades afetam direitos fundamentais de milhares de crianças e adolescentes, é absolutamente imprescindível que as múltiplas infâncias e as múltiplas adolescências sejam consideradas nas suas várias particularidades e necessidades, bem como que o acesso à internet seja efetivado para todas as crianças e todos os adolescentes. Crianças e adolescentes com e sem deficiências, crianças e adolescentes negras, brancas, amarelas, indígenas, quilombolas, entre outras tantas. A promoção de um ambiente digital mais amigável à infância e adolescência é essencial, principalmente porque a internet é hoje dominada por interesses comerciais que têm contribuído para ampliar a já enorme assimetria de poder existente entre as grandes empresas de tecnologia e os indivíduos. Por isso, vale chamar a atenção também a parte do Comentário Geral número 25, que recomenda aos países que exijam ao setor empresarial que realize due diligence sobre os direitos da criança e do adolescente, e, em particular, avaliações de impacto sobre seus direitos no ambiente digital. Também é importante ressaltar a recomendação de que os estados determinem às empresas que estabeleçam os mais altos padrões de ética, design, distribuição e comercialização de seus produtos e serviços. Tudo sempre com base no melhor interesse das crianças e dos adolescentes. E mais, o Comentário Geral número 25 foi taxativo ao recomendar que os países proíbam, por lei, a criação de perfis ou segmentação de crianças e adolescentes de 0 a 18 anos para fins comerciais com base nos registros digitais de suas características reais ou deduzidas. Nesse sentido, também recomendou a proibição de práticas comerciais que promovam direto ou indiretamente a crianças e adolescentes produtos, aplicativos ou serviços que dependam de neuromarketing, análises emocionais, publicidade imersiva e publicidade em ambientes virtuais. Por tudo isso, o Comentário Geral número 25 é absolutamente relevante para promover a garantia dos direitos de crianças e adolescentes no ambiente digital nos mais diversos países, inclusive no Sul Global. E aqui na América Latina, de forma que estejam a salvo de violências e livres do assédio mercadológico, para que possam usufruir a internet na sua maior potência. Aproveito então a oportunidade para parabenizar todos os integrantes do Comitê dos Direitos da Criança da ONU, na pessoa do seu presidente, o senhor Luiz Pederneira. Por fim, nesse momento tão desafiador para o planeta, em que a pandemia do Covid-19 já causou milhões de mortes em todo o mundo, em que o Brasil vive uma tragédia sem precedentes, com mais de 350 mil mortes, quero me solidarizar com todas as famílias que perderam seus entes queridos e pedir para vocês que estão nos assistindo que se cuidem e usem máscaras. Muito obrigada e até a próxima. Buenas tardes, soy Luis Pedernera, presidente del Comité de los Derechos del Niño. Estoy hablando desde Montevideo, Uruguay, en mi escritorio, frente a mi computadora, y detrás tengo un cuadro que tiene una fotografía de Sebastián Salgado. Gracias a la Fundación Alana por realizar este evento, por promover la difusión de este de esta nueva observación general y también por ser una de las organizaciones que ha contribuido al desarrollo de, de esta observación general. Asimismo, quiero agradecer a quienes están siguiendo el evento, pero también a quienes están participando y que también contribuyeron a que hoy podamos estar dialogando sobre esta nueva observación general del comité. Esta nueva observación general tiene una serie de características que a mí me interesaría destacar. Ha sido el primer documento que, por las razones sanitarias
a nivel mundial se ha construido prácticamente de forma online en todo su proceso. Las restricciones de viaje a los miembros del comité han generado esta situación. Pero, a su vez, la pandemia, la crisis sanitaria global, potenció como nunca antes las tecnologías digitales, y esto fue un escenario muy relevante e importante para trabajar a partir de las evidencias que veíamos en el proceso de construcción de la observación general. La segunda cuestión es, se realizaron dos consultas grupales, con participación diversa, amplia, de estados, académicos, organizaciones de la sociedad civil y personas involucradas en el tema de lo digital, empresas, por ejemplo. La segunda cuestión es que el comité en el proceso de construcción recibió más de 130 aportes en documentos que se pueden ver en nuestra página web. Y también que este proceso contó, como no podía ser de otra forma, con la opinión y la participación de niños, niñas y adolescentes de diferentes regiones del mundo que respondían a 28 países. Más de 700 niños participaron en el proceso de construcción de esta observación general. Y lo más novedoso de esta observación general es que en su texto, por primera vez, es un documento del Comité de los Derechos del Niño que cita textualmente las expresiones de los niños, de las niñas y adolescentes en diferentes pasajes del documento. Esa es una de las principales innovaciones que tiene este documento en el proceso de su construcción. Ha sido un largo debate en el comité, pero nos parecía que construir una observación general sin la opinión de los niños y que ella no estuviera reflejada en el texto era un serio déficit del documento. La Convención de los Derechos de, y en ese sentido vamos a ver diferentes aspectos. Los niños planteando las potencialidades que tiene el ambiente digital, diciéndonos que pueden recibir información de todo el mundo al momento. También la necesidad de que necesitan ser apoyados para poder estar en el ambiente digital, y que ese apoyo tiene que venir de parte de los estados y de las empresas, y que las familias necesitan ser asistidas para que puedan apoyar a los niños en el ambiente digital. Y por último, los temores, las preocupaciones con temas súper sensibles y que en la observación general aparecen con una dedicación particular del comité, como por ejemplo el uso de los datos personales, la protección de la intimidad y el derecho a la privacidad de niños y niñas. Nos han dicho, nos gustaría saber qué hacen con nuestros datos, por qué los recopilan, cómo los recopilan, y estamos preocupados cómo se comparten esas informaciones. La observación general es un documento que mis colegas Olga Kasova y Amal Aldoseri, que fueron las coordinadoras del grupo de trabajo, han definido como un texto predigital. Nos decían, la convención hace 31 años cuando surgió, para nada pensaba en un escenario en donde lo online es inescindible de las relaciones y de la vida cotidiana. En ese sentido hemos acuñado esta afirmación de que la convención es un documento predigital, porque el escenario en el que nos situamos hoy para nada era imaginable hace 31 años cuando se escribió la Convención de los Derechos del Niño. Pero, como decía Nelson Mandela, la convención es un documento vivo, y 31 años después lo digital nos reafirma que la convención hoy está más vigente que nunca para reafirmar los derechos,
la protección que necesitan esos derechos y la orientación de lo digital bajo los principios de la Convención de los Derechos del Niño. Nosotros hemos trabajado la observación general tratando de verlo desde una perspectiva positiva y propositiva, sabiendo que el ambiente digital, el entorno digital, presenta riesgos, pero afrontando esos riesgos desde un paradigma de derechos del niño y de protección de los niños para que su experiencia en el entorno digital sea lo mejor posible y lo más potenciadora de sus derechos. Las tensiones entre lo negativo del ambiente digital y lo positivo aparecen y el comité las resuelve poniendo claramente dónde están las responsabilidades que son estatales y empresariales. En ese sentido, sabemos que la observación general ha generado mucha expectativa. Isabela lo planteaba en su intervención hace un momento. Y se adoptó sabiendo el rol que puede jugar este documento en momentos de pandemia. Por eso se aceleró el proceso en estos momentos de utilización de los medios digitales. Y los medios digitales han cobrado un inusitado protagonismo en lo que tiene que ver con la educación de los niños, de las niñas y los adolescentes. Pero este escenario cobra particular relevancia en nuestra América Latina, una región caracterizada por la desigualdad y en donde la evidencia que tenemos hasta el momento, desde que se ha declarado la pandemia, es que lo digital, lejos de facilitar y promover derechos, ha fortalecido la desigualdad y ha profundizado las desigualdades. Los datos que empiezan a aparecer en materia de educación son preocupantes, y en esto tiene un rol preponderante el seguir pensando lo digital a partir de potenciar las desigualdades. La observación general tiene indicaciones claras, lo planteaba Isabela también, sobre el rol que le compete a los estados y a las empresas para promover el entorno digital y respetar los derechos de niños y niñas. El comité entiende que el entorno digital es un ámbito que potencia los derechos y si los estados los democratizan, generan condiciones para su acceso igualitario e inclusivo, instalan mecanismos para la alfabetización digital y facilitan el acceso a materiales, equipos y conectividad. Sin esas condiciones previas, todo son palabras lindas, todo puede convertirse en una falacia. Nosotros confiamos en que esta observación general es pertinente por los momentos históricos en los que vivimos y porque tiene que cumplir una función de ayuda y orientación a los estados y partes interesadas para llevar adelante políticas respetuosas y promotoras de los derechos de los niños en el entorno digital. Termino haciéndoles un pedido, y es que este documento no puede quedar en cuatro paredes allá en Ginebra. Tiene que ser un documento que se difunda con eventos como este y que se difunda particularmente entre los niños, las niñas y los adolescentes. Y para eso les pido ayuda. Traduzcan esta observación general a formatos inclusivos, accesibles, amigables a los niños. Y difúndanlo en todos los rincones del mundo. Reitero, gracias de nuevo a la Fundación Alana y a todos los que han participado en la construcción de esta observación general. Gracias y buena jornada. Obrigada, Luiz Pederneira e Isabela Henriques, pelas palavras. O comentário geral número 25 sobre os direitos da criança em relação ao ambiente digital está disponível em espanhol, em inglês e em todos os idiomas oficiais da ONU. A partir de hoje, está disponível também uma versão em português no site do programa Criança e Consumo. Vamos deixar o link aqui no chat para que vocês possam acessar todas essas versões. Como já foi dito, o processo de elaboração desse novo comentário geral foi longo e contou com a participação de muitos especialistas e organizações. Vários deles daqui da América Latina,
Vamos agora assistir aos depoimentos em vídeo de algumas dessas organizações latino-americanas que contribuíram com o processo. Mas antes, eu vou fazer uma breve audiodescrição dos vídeos que nós vamos assistir. É uma sequência de 4 depoimentos de homens e mulheres de diferentes países falando de frente para a câmera, diretamente de suas casas. Vamos lá? Olá, sou Rodrigo Nesme, diretor de educação na SafeNet Brasil, psicólogo, e junto com os colegas Winston, Luísa, Fábio, do CITIC.br aqui no Brasil, a gente teve a oportunidade de conduzir a consulta com crianças e adolescentes para o comentário geral. Né? A gente sabe que é uma realidade muito plural, muitas infâncias, muitos contextos, mas a metodologia criada ela realmente facilitou a gente poder fazer essa consulta de uma maneira amigável, sem deixar de tocar em temas sensíveis, tendo a possibilidade de registrar essas opiniões, as recomendações, mas também as percepções dos adolescentes de uma maneira bastante sensível. A gente sabe que eles trazem relatos de experiências, tanto de sofrimento emocional, mas também de violências, para além das oportunidades. Foram 60 adolescentes consultados, 27 no estado da Bahia, em Salvador, e 33 na cidade de São Paulo, sendo 2 grupos de escolas particulares e 2 grupos de escolas públicas, tentando fazer um pequeno recorte dessa pluralidade de infâncias, ainda que seja impossível contemplar a realidade brasileira nesses tópicos. Então, eu destacaria aqui rapidamente a percepção sobre oportunidades e benefícios da internet no cotidiano, vai além só da questão do entretenimento, porque eles realmente destacam como contemplam outros exercícios de direitos fundamentais, como estudar, mas também um destaque para a liberdade de expressão e de participação social. Então, a gente teve muitos relatos sobre a manipulação de dados, a invasão de privacidade, preocupações com a vigilância massiva, indicando, sim, que eles estão atentos a questões sensíveis e problemáticas para muito além das oportunidades. Preocupações com a saúde mental foram muito, muito fortes, a questão da ansiedade, depressão, a autoestima, comentários sobre sedentarismo e mesmo o uso excessivo da internet, eles mesmos fazendo avaliações dos seus próprios comportamentos, foi comum em vários grupos e isso muito antes da pandemia. Ao mesmo tempo, a internet aparece como uma fonte especial para encontrar informações também sobre saúde e apoio emocional registrado nos grupos, né? Muitos relatos sobre a exclusão digital e os prejuízos que isso acarreta para a vida dos mais vulneráveis. Num primeiro plano, eles trouxeram muitos discursos que reproduzem a visão adultocêntrica e generalista da imprensa e mesmo dos pais e dos outros adultos que eles convivem, mas nos debates e nas reflexões também eles trouxeram aí sim questões mais pessoais que mostram que eles vivem esses dilemas de riscos e oportunidades na experiência cotidiana, o que mostra uma grande demanda para mais espaços de reflexão sobre esses dilemas, que precisam, de fato, serem trabalhados de uma maneira sistemática nas escolas e nas políticas públicas, mas também nas famílias. Não à toa, famílias e as escolas foram destacadas como principais fontes e mais confiáveis para a promoção de direitos na internet, refletindo aí a desconfiança em relação aos órgãos públicos, mas também desconfiança com relação às plataformas comerciais. Eu acho que fica o recado de não apenas avaliar o que está posto, mas envolver diretamente a criança e adolescente naquilo que a gente pretende construir daqui para frente, né? E esse processo foi uma prova de que é viável fazer essa participação direta, inclusive em escala global. Antes da pandemia, que um adulto utiliza essas frases em torno digital y derechos de los niños en una misma oración, solían representar que iban a hablar sobre cómo mantenernos alejados de las pantallas. El Internet era visto como un agujero negro al que solo acercársele representaba un inmenso riesgo, y la sola idea de pensar que alguna vez tendríamos que cambiar la escuela por los medios digitales para ver clases lucía como algo muy difícil. Sin embargo, llegó la pandemia. Un virus muy contagioso empezó a transmitirse por todas partes, y tuvimos que cambiar los lápices por teclados y los cuadernos por computadoras. En ese contexto, el comentario general número 25, que trata la relación de los niños con el entorno digital, resulta de importancia gigantesca, porque más allá de dar un marco de referencia a nivel de los derechos de los niños en Internet, significa el paso de esa anticuada mentalidad de el Internet es un peligro a una nueva y renovada mentalidad de el Internet es una herramienta. Porque más allá del comentario general quedarse enfrascado en la vieja demonización del Internet,
coopera con la divulgación de sus beneficios para la educación, para el crecimiento personal y, en general, para la vida de los niños. Hola, soy Marily Flores, directora de Activismo de Hiperderecho, y somos una de las organizaciones que conforman el SUR. En este espacio quisiéramos reflexionar sobre cómo se encuentra la niñez y adolescencia en el espacio digital, tomando en cuenta que debido a la pandemia estamos mucho más conectados en este espacio. Y con ello pensar en tres factores. Primero, el derecho a la no discriminación, tomando en cuenta que tenemos diversos estereotipos bien arraigados que limitan el acceso y apropiación del espacio por parte de la niñez y adolescencia. Lo segundo es la importancia de prevenir y trabajar maneras de disminuir la violencia de género en línea, tomando en cuenta que tiene grandes consecuencias en la vida de la persona que lo enfrenta y que quienes son mayor vulnerables es las niñas, las adolescentes y disidencias. Y tercero, el cuestionarnos también cómo los argumentos de protección hacia las niñas y adolescencias suelen llevar y a justificar hechos que restrinjan la libertad de expresión o a maneras de vigilancia desproporcionadas. Todo esto nos lleva a pensar que es muy importante poder escuchar de manera directa las opiniones de la niñez y adolescencia sobre cómo cohabitan Internet y cómo lo construyen. Como vocês sabem, esse é um marco histórico. A produção desse documento dentro do sistema ONU é um passo importantíssimo para que isso tenha efeitos de radiação dos Estados-membros, signatários, e que a gente possa efetivamente caminhar por um cenário de mais proteção aos dados das crianças e adolescentes do mundo todo. A gente já tem um amadurecimento intelectual muito grande nos últimos 5 anos sobre a importância de se proteger não só as crianças da sua perspectiva das práticas interpessoais ou da relação das crianças com as instituições, mas especialmente a dimensão comercial e o conjunto enorme de consequências de discriminação e de uso abusivo e excessivo que esses dados podem ter. Então, essa agenda que se inaugura, né, com o trabalho da ONU sobre esse assunto, com a publicação de um texto normativo, né, sobre a privacidade das crianças e o direito à privacidade ressignificado nessa dimensão da liberdade positiva, do controle sobre os fluxos de dados e da vedação, né, do uso econômico abusivo, né, da discriminação abusiva ou ilícita com relação a dados de crianças, esse é um passo fundamental e algo que tem que ser muito comemorado, discutido e ampliado enquanto agenda pública no Brasil e na América Latina. Então, nós desejamos um ótimo evento e que esse seja um encontro fundamental para a gente poder construir uma agenda coletiva sobre esse assunto nos próximos anos. Obrigada a todos. Bom, o comentário geral número 25 contou também com a contribuição fundamental de crianças e adolescentes de todo o mundo, compartilhando seus olhares, seus anseios, receios e suas vontades em relação à internet. O documento deixa claro que para estarem protegidas na internet, as crianças também precisam ser ouvidas e suas opiniões precisam ser consideradas. Aqui no Brasil, o portal Lunetas produziu uma série de vídeos escutando as crianças sobre a sua relação com o ambiente digital. Esses vídeos, junto com outros materiais, fazem parte do especial Um Olhar para as Infâncias Conectadas. E nós vamos colocar aqui no chat o link de acesso para vocês também. Para fechar essa primeira parte do nosso evento, trazemos então um trechinho de um dos vídeos do portal Lunetas para que possamos ouvir a elas, as crianças. Após o vídeo, o advogado e coordenador do programa Criança e Consumo, Pedro Hartung, iniciará o debate com nossos palestrantes convidados. Mas antes, eu vou fazer uma breve audiodescrição, então, do vídeo que a gente vai ver. Ele traz uma série de crianças de diferentes idades e de diferentes cidades do Brasil falando de frente para a câmera, diretamente das suas casas. Vamos ouvi-las? Eu aprendi que a internet ela é útil para várias coisas. Para pesquisar, para nós nos conectarmos com outras pessoas. O Lunetas falou com crianças de todo o Brasil para saber como a internet ajuda no dia a dia. Às vezes eu tô com dúvida em alguma matéria na escola ou alguma coisa que eu não sei, eu pesquiso na internet e aí vem assim uma coisa que eu não sabia. Aprendi novas palavras,
Aprendi novas contas de matemáticas, aprendi quando eu estava, tipo, no quinto ou no quarto ano, que agora eu estou no sexto, eu já estava aprendendo raiz quadrada só por causa da internet. As coisas que eu mais gostei de aprender na internet foi sobre a evolução humana, sobre os furacões, sobre o megalodão. Quando os dinossauros eram existentes, as sereias. Eu gosto de explicar história e Segunda Guerra Mundial. Eu vi um vídeo que tinha umas duas astrônomas que elas falavam sobre o Enem da astronomia. Quando eu vejo o vídeo internacional em inglês, tem palavras que eu consigo aprender, então acho isso bem legal. Eu aprendi a fazer um bolo italiano muito louco. O que você acha mais legal na internet? Eu acho que ela me ajuda a me divertir. Pelo menos para passar o tempo. O que eu acho mais legal na internet é que dá para acessar várias coisas e que você pesquisa, você acha, você pode comprar coisas na internet. Eu descobri aquele negócio lá que você pode falar com a sua família. Já com a tecnologia, a gente fica informado de tudo que está acontecendo na nossa cidade, estado ou país. Quando você vai na internet, você gosta? Você se diverte? Muito. O que, que você mais vê na internet? Língua. Como é que você acha que essas coisas podem deixar você melhor? Melhor? Ficar feliz. E o que você não acha legal na internet? Tô até com medo de contar. Quando fica, sei lá, com um monte de propaganda, não dá nem pro cara falar direito. O vídeo que não presta, tá tratando um animal muito mal. Eu fiquei muito triste. Tem muita coisa errada na internet também, como desculpa pela palavra, mas ok, por causa da pornografia. Tem muita pornografia na internet. Se alguém hackear ou pegar a senha pra fazer alguma coisa, e se for uma criança, podem fazer torturas, mandar fotos de mortes, essas coisas. O que eu não gosto são pessoas que fazem vídeos zoando das outras, falando mal, tipo, que não agrada as outras pessoas. Coisas horríveis. Pessoas que sofrem hate, eu acho que deve ser muito difícil pra elas, eu acho, né? Tem muitas pessoas também que fazem o mal com a internet, que criticam as pessoas, falam mal de outras pessoas. Eu acho isso, não acho isso legal. Não gosto que são as notícias falsas, né? As famosas fake news. Eu não acho muito legal. É porque às vezes algumas amigas minhas, enfim, acham que eu estou online o tempo todinho. Assim, só pim, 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 o tempo todo. Aí, tipo, dá vontade de falar, filha, tu não tá online, porque eu não posso falar agora. Que bom ouvir as crianças, hein, gente? Obrigado mais uma vez a todos que estão participando conosco hoje. Agradecemos em especial Luiz Pederneira, que trouxe para nós a possibilidade de discutir, por meio da condução no comitê, desse importante documento que, para quem ainda não conhece um pouco do sistema ONU, um comentário geral é uma aplicação da Convenção sobre os Direitos da Criança, que é um dos tratados internacionais mais assinados do mundo inteiro, a um fato específico como o campo digital. Então, esse já é nós já estamos no número 25 de comentários gerais, tem vários outros temas, e esse, sem dúvida, é um dos comentários gerais de extrema importância para a atualidade, especialmente nesse contexto de pandemia em que muitas crianças viram suas vidas hiperdigitalizadas, inclusive vidas escolares. Então, é fundamental que a gente possa ter conhecimento desse texto do Sistema ONU, que vai trazer certamente para o nosso cotidiano, desde políticas públicas e regulatórias, até o entendimento de alguns fenômenos no nosso cotidiano, dentro das nossas casas, nas escolas e outras instituições, para a gente primeiro conhecer o que está sendo debatido no mundo inteiro sobre a relação da criança com o mundo digital, mas também buscar formas de proteger a criança na internet e não da internet, como a gente gosta de falar. Queria dar as boas-vindas ao nosso painel de debatedores. Muito, muito bem-vindas e bem-vindo, Laura Schertel,
Valéria Milanês e Lionel Brossi, é um prazer poder ter vocês aqui no nosso debate desse documento, que, na verdade, esse nosso encontro hoje é um encontro de celebratório, né? De celebrar a adoção desse documento por parte do Sistema ONU e, portanto, por parte de quase todos os países do mundo. Meu nome é Pedro, sou um homem branco, fazendo minha audiodescrição, uso barba, uso óculos e atrás de mim uma estante de madeira. E para começar já o nosso debate e realmente trazer um pouco para a concretude, né, do que diz esse documento, como que ele vai impactar a vida de crianças e adolescentes na América Latina, no Brasil, nos países da nossa região, eu já queria chamar a professora Laura Schertel, que é professora da UNB e advogada e especialista em proteção de dados pessoais e privacidade, e gostaria que ela pudesse contar um pouco para a gente como o comentário geral número 25 pode contribuir para as discussões internas nos países latino-americanos de governança da internet e regulação. Bem-vinda, Laura. Muito obrigado por aceitar estar conosco nessa tarde. Agradeço, Pedro. Queria aqui, em primeiro lugar, parabenizar aqui ao Instituto Alana, a todos aqueles que participaram desse importante documento, agora aprovado no âmbito do Sistema ONU. Fazendo aqui minha autodescrição, eu sou uma mulher branca e estou falando diretamente da minha casa. Eu queria primeiro saudar esse documento, eu acho que ele é muito importante, e eu vou falar aqui um pouco do Brasil, dessa realidade, especialmente olhando para o sistema de proteção de dados pessoais, que é o sistema que eu acabo acompanhando bastante de perto. Né? Nós temos no Brasil essa arquitetura de proteção de dados que está em pleno desenvolvimento, seja ela no âmbito constitucional, seja ela no âmbito legal. Nós temos a Lei Geral de Proteção de Dados, que teve a sua vigência iniciada no ano passado. E também tivemos um direito fundamental reconhecido, um direito fundamental autônomo à proteção de dados pessoais, também reconhecido no ano passado pela nossa Corte Constitucional. Eu acho que, por isso, esse documento, esse comentário número 25, ele chega num momento muito importante também para o Brasil, para a proteção das crianças, em especial, e aqui eu vou destacar essas duas dimensões. Sobre essa dimensão constitucional, eu acho que ela pode, eu diria que todos os comentários, todo o conteúdo aqui do comentário, ele pode ajudar na nossa interpretação, na aplicação concreta desse direito fundamental à proteção de dados aplicada exatamente às crianças. Então, lembrando aqui que o nosso direito fundamental à proteção de dados tem duas dimensões, uma dimensão subjetiva e uma dimensão objetiva. E nessa dimensão objetiva, dessa dimensão, a gente pode extrair um dever de proteção. Esse dever de proteção, ele se dirige a todos os órgãos do Estado, né? Seja ao órgão, poder executivo, seja ao poder legislativo, seja também ao poder judiciário. E me parece que o comentário aqui pode ajudar muito a preencher o conteúdo dessa autodeterminação informativa, desse direito à proteção de dados voltado para as crianças. Em especial aqui, Pedro, e aqui acho que me juntando e me somando à fala de tantos colegas e de todos aqui que me antecederam, pensando sobre o ponto de vista aqui da criança e do adolescente, o fato é que o tratamento de dados, ele pode colocar, eu diria que ele traz ainda maiores riscos do que, em geral, quando a gente está falando, né, de um tratamento de dados para adulto. Isso, seja sob o ponto de vista da vigilância, seja sob o ponto de vista da discriminação, até porque, muitas vezes, as crianças podem acabar consentindo para coleta de dados ou para uso de dados que, no futuro, poderão prejudicá-la, que, no futuro, ela sequer pode prever como esses dados serão utilizados. Então, me parece que, sob o ponto de vista desse uso prejudicial no futuro, muitas vezes incerto, seja também pelo potencial, muitas vezes, manipulador, né, que quando nós conhecemos muito a fundo uma pessoa, é claro que existe um potencial maior de manipulação. E eu acho que esses aspectos acabam nos levando para que a gente tenha um dever de proteção bastante forte que decorre desse direito fundamental à proteção de dados pessoais. Lembrando também que desse direito fundamental decorre igualmente uma eficácia horizontal, ou seja, ele também se aplica às empresas, ele também se aplica aos entes privados. E assim como o comentário, acho que foi muito feliz de endereçar também para as empresas todas essas obrigações,
também a nossa Constituição assim o faz. Então, sob o ponto de vista constitucional, esse seria um ponto muito relevante. E aqui, só para fazer mais um comentário sob o ponto de vista da Lei Geral de Proteção de Dados, eu acho que o comentário ele ajuda a entender e a preencher esse conceito, né, que é bastante aberto, do melhor interesse da criança. A nossa Lei Geral de Proteção de Dados traz uma regra de que o tratamento de dados pode acontecer nos casos, né, nas hipóteses de consentimento, seja parental, seja também da própria criança, mas sempre condicionado, sempre, desde que se atenda ao melhor interesse da criança. E, ao meu ver, esse conceito aberto, porém muito importante, da LGPD, também pode ser preenchido pelo comentário número 25. Então, eu queria saudar, e acho que para nós aqui, né, no Brasil, e certamente para toda a América Latina, esse comentário vai ser muito importante para essa interpretação e para a concretização dos direitos da criança no mundo digital. Sem dúvida, Lara, acho que o comentário chega justamente nesse bom momento em que todos os países da região estão debatendo suas leis de proteção de dados, estão debatendo marcos regulatórios da internet, porque é um fenômeno que atravessa todas as nossas vidas, em especial vidas de crianças e adolescentes, que são uma das maiores usuárias de internet, né? Dados da Unicef apontam que 1/3 dos usuários de internet no mundo são crianças e adolescentes. Por isso, uma interpretação protetiva que realmente aplique, né, os marcos de direitos de crianças e adolescentes na internet é fundamental. E agora, para conversar conosco também, gostaria de chamar Valéria Milanês, diretora executiva da ADC, Associação pelos Direitos Civis da Argentina, e queria já trazer a Valéria para uma reflexão sobre como esse comentário pode contribuir para a discussão muito grande hoje na América Latina e no mundo todo sobre o tratamento desigual e discriminatório dado às crianças do Sul Global em comparação ao Norte Global por parte de mesmas empresas transnacionais que atuam em vários países e territórios do mundo, como, por exemplo, a maior exploração comercial pela presença massiva de publicidade infantil, maior vigilância, menor transparência, algoritmos discriminatórios. Valéria, como você acredita que o comentário pode contribuir para esse cenário que nós vivenciamos aqui na América Latina, no Sul Global? De todo, muchas gracias por la invitación y a Lana por tomarse el trabajo de celebrar esta observación general. Voy a hacer mi audiodescripción. Soy una mujer blanca, de cabello largo, con una remera clara, aros y anteojos para lectura. Estoy situada enfrente de mi computadora con una pared blanca detrás. Diría que una de las cuestiones introducidas claramente por la observación es la resaltada en el considerando 34, que permite, y así hemos podido hacerlo haciendo las contribuciones, a organizaciones como la ADC, que no es una organización que trabaja específicamente con niñez, sino con la protección de derechos humanos en el entorno digital y en el entorno analógico, poder observar y hacer contribuciones en este sentido y trabajar conjuntamente con organizaciones que están específicamente direccionadas en temas de niñez. En cuanto a la pregunta concreta que hiciste, Pedro, en primer lugar entendemos que el comentario funciona como un nivelador jurídico. El norte global en general cuenta con protecciones jurídicas más robustas en relación con la niñez y las empresas de tecnología. Por ejemplo, la ley COPPA de Estados Unidos, Children's Online Privacy Protection Act, que es de 1998, con una modificación vigente a partir de enero del 2020, destinada a proteger la privacidad de los niños menores de 13 años respecto de los avisos publicitarios personalizados, o el Reglamento General de Protección de Datos Europeo, que también tiene previsiones y entró en vigencia a partir de mayo del 2018, y tiene, como dije, previsiones específicas respecto al consentimiento para la niñez y adolescencia en casos de oferta directa de servicios por el sector tecnológico. Además, en estos casos, con la posibilidad de imponer fuertes multas y con autoridades de contralor con mucho poder de hacer seguimiento de estas cuestiones. El comentario general 25 viene a establecer pautas rectoras para los estados y para las empresas nacionales y multinacionales, considerando que en estos casos estas empresas multinacionales suelen ser monopólicas
y con asiento en el norte global. El comentario general 25 es contundente al establecer que los deberes de cuidado y protección de los niños, niñas y adolescentes son universales. A su vez, refuerza y complementa a las legislaciones nacionales de los países de la región, que suele ser bastante escueta en estos temas, y también funciona como incentivo u obligación para que nuestros países actualicen la legislación en sintonía con los estándares internacionales. Como mencionó Isabela al principio de su presentación, destacamos algunas de las medidas específicas y que entendemos contribuyen a contrarrestar este desbalance señalado en la pregunta que formulaste, Pedro. Por ejemplo, incorpora la noción de interés superior del niño como principio rector y horizontal, que permite una evaluación dinámica de las mejores condiciones para el desarrollo de niños, niñas y adolescentes en cada situación en particular en la que ellos se encuentran. Otra medida es que recepta en forma específica el derecho a la no discriminación en el acceso a las herramientas tecnológicas y en los sistemas de decisión automatizada. La sección J, por ejemplo, hace referencia a la prohibición de segmentación de los niños, niñas y adolescentes con fines comerciales basándose en sus características personales, y esto es importante, sean inferidas o no, o sean en forma individual o grupal. Este es un giro muy interesante que trae la observación. La sección E reconoce y enumera las prácticas que pueden limitar el ejercicio del derecho a la privacidad, tal como el procesamiento automatizado de datos y la segmentación. Establece que la limitación o injerencia al derecho de la privacidad solo estará permitida cuando no sea arbitraria o ilegal. Propone en esta sección, así como en otras, que los estados deben exigir un enfoque integral utilizando seguridad por diseño, privacidad por diseño y anonimato. En este último caso, asegurando que no conlleve comportamientos riesgosos para los niños, niñas y adolescentes. Aporta una mirada comprensiva de los derechos del niño impactados por el entorno digital. Por lo general, nosotros usamos la protección de los datos personales y la privacidad como mecanismo de entrada en estos temas, pero es no más entrar que se despliega toda la afectación comprensiva de diversidad de derechos. Reconoce que las empresas poseen orígenes en su mayoría internacionales y prevé la utilización de la cooperación internacional para establecer buenas prácticas y asegurar el cumplimiento de los derechos de los niños en distintas jurisdicciones. Entendemos que esta mera enunciación de medidas permite pensar diferente esta responsabilidad e intervención de las empresas y las diferencias en el tratamiento que hay entre el norte global y el sur global. Muchas gracias. Obrigado, Valéria. Sem dúvida, né? Pensar em como realmente envolver as empresas transnacionais que atuam em diferentes países para realmente pensar direitos da criança por desenho, por design, é fundamental. O que a gente gostaria é que as crianças estivessem seguras na internet, utilizando produtos e serviços pensados e considerados. Crianças e adolescentes, entendendo o desenvolvimento progressivo de suas capacidades, a fase peculiar que adolescentes e crianças estão, e também sempre o melhor interesse da criança, inclusive como um dos grandes princípios que devem sim orientar toda a relação da criança no com esses serviços e também social e sociedade, que gostaria já de trazer e provocar, Lionel, é que você trouxesse para nós uma reflexão sobre nós temos utilizado muito, né? Que nós gostaríamos de proteger as crianças na internet e não da internet, pois é sido vista como um direito fundamental, um direito humano. A ONU e muitos especialistas tem debatido como a internet ela potencializa direitos e realmente expande a experiência de vida de todos nós. E ressaltando, portanto, né, que crianças também possuem esse direito de estar nesse universo digital. Dessa benefícios e oportunidades de desenvolvimento na Matias. O que comentasse para as
Não sei se o Leonel... acho que tem que abrir seu microfone, Leonel. Sim, creo que había un desfase de internet por eso. Muchísimas gracias, Pedro, por la pregunta. Bueno, y sobre todo gracias al Instituto Alana por esta iniciativa, no solo por esta, sino por todas las en las que ha colaborado el Instituto Alana en diversas iniciativas a nivel regional, de la que me consta muchísimo, y sobre todo la participación y los aportes de Pedro siempre. Así que muchas gracias. Bueno, la pregunta me parece muy atingente y es justamente y alude un poco a que tenemos que acompañar a los jóvenes en Internet y no hay que protegerlos de Internet como básicamente como el monstruo que les va a traer solamente dificultades o amenazas, algo que se ha visibilizado totalmente en este contexto de pandemia, ¿no? Pero quizás ante la pregunta, el primer punto que considero de suma relevancia y que va muy en línea con lo que venimos trabajando en el núcleo de Inteligencia Artificial y Sociedad, junto con Youth and Media del Berman Klein Center, es que en la observación, el punto uno lo que aclara es que los niños consultados señalaron que las tecnologías digitales son esenciales para su vida y para su futuro. Y a mí me encantó la manera en que empieza el comentario, porque parte desde la perspectiva y desde los aportes de niñas, niños y jóvenes, ¿no? Los que mencionaba Luis, que fueron más de 700 niñas, niños y jóvenes consultados alrededor del mundo. Entonces, eso yo creo que nos da un poco, da cuenta de que estamos avanzando en el sentido de reducir las perspectivas adultocéntricas a la hora de pensar políticas globales, políticas públicas, y otorgar un rol central a lo que tienen que decir niños, niñas y jóvenes. Y esa discusión, que parecería muy obvia, todavía sigue muy presente en la generación de políticas públicas a nivel global, regional y local, en fin. Ante la pregunta, yo no tengo la menor duda de que esta observación, el comentario general, va a contribuir a ampliar las oportunidades de niñas, niños y jóvenes latinoamericanos, por supuesto del mundo, pero en relación al marco de la pregunta, latinoamericanos, y por varios motivos, y acá seguramente voy a hablar desde mi sesgo profesional del ámbito de la educación. Pero en el contexto de la pandemia, todos sabemos que se han visibilizado las enormes y persistentes brechas digitales de toda índole que tenemos en América Latina, en mayor o menor medida, pero que afectan definitivamente a niñas, niños y jóvenes especialmente, ¿no? Y sobre todo en comunidades que han sido tradicionalmente marginalizadas o excluidas. Entonces, el hecho de que el comentario esté centrado en sus diversas etapas a partir de la noción de inclusión digital, ¿no? Y por supuesto en relación a la provisión, protección y participación de niños, niñas y jóvenes, y con foco en los derechos de ellos, yo creo que es la base para que las políticas públicas a nivel nacional y regional también se centren en todas las dimensiones que implica pensar la inclusión digital y que están detalladas de manera bien, de manera profunda en todo el documento. Porque también hay, digamos, el término inclusión ha sido muy manoseado en el ámbito académico, en fin, en el ámbito de las empresas privadas. Implica pensar, por un lado, en aquellos sujetos y comunidades que quedan fuera de ese espectro de quienes están incluidos, y también alude a que existen recursos simbólicos y materiales que están disponibles, ¿no? O que no están disponibles, y las posibilidades para adquirirlos, ¿no? También, por supuesto, siempre teniendo en cuenta los deseos y las necesidades de niños, niñas y jóvenes en relación a ellos. Y aquí voy con un ejemplo en el campo que me es más pertinente o que en el que tengo más expertise, que es el de la educación. Y es que a partir de la crisis sanitaria que estamos viviendo por el contexto de la pandemia, hay una necesidad enorme de revisar, por ejemplo, las estrategias y políticas educativas, políticas públicas educacionales en los gobiernos y a nivel regional. Nosotros hemos hecho paneos sobre políticas educativas en el contexto de un proyecto que se llama Blatam, gubernamentales en relación a COVID, en relación a la pandemia, y lo que hemos visto es que lo que veníamos preparando desde hace muchos años, e incluso políticas que eran muy alabadas en algunos países dentro de Latinoamérica,
no funcionaron en la pandemia. Políticas que se desarrollaron, pero que a la hora en que sucede esta crisis sociosanitaria, nos vimos con que no teníamos las herramientas para poder afrontarlas, ¿no? Entonces yo creo que en ese sentido es muy válido este documento en términos de que pueda orientar esas nuevas políticas, pues estamos en un momento que, si bien es una crisis, es una gran oportunidad también para repensar, ¿no?, las políticas y cómo poder llegar a diversos niños, niñas y jóvenes y proteger sus derechos, y en especial en el entorno digital, ¿no? Hay algo que viene existiendo de hace tiempo, y cuando se observan las políticas públicas educativas, uno puede observar de que estas tienen una desconexión total en general, y yo me atrevería a decir que la mayoría, con las prácticas digitales cotidianas de las juventudes, ¿no? Entonces, por eso me parece muy relevante en este documento que las voces de las juventudes, no solo voces, sino perspectivas e ideas estén incluidas. Y quizás para ir finalizando, yéndome a un caso particular en Chile, por ejemplo, nosotros aquí en el país estamos en vísperas de la redacción de una nueva constitución, por lo que en diversos espacios de la sociedad civil, del gobierno, en el Senado, se están formando comisiones para discutir diversos temas que sí o sí queremos que estén en la nueva constitución, ¿no? Y en los debates es muy común escuchar que el tema de niños igual es transversal a todos los temas, por lo que no deberían discutirse de manera aislada o de manera particular. Pero tal como lo plantea, como se plantea en este documento, el pensar los derechos de los niños, las libertades civiles en entornos digitales, tiene particularidades específicas. Y yo creo que este documento, tal cual como lo planteó Luis, el hecho de poder llevar este documento bajo nuestro brazo, en las carteras, en todas partes, en el celular, para poder implementarlo en las diversas comisiones en las que estamos participando o las que conocemos, no solamente en comisiones, sino también a nivel educativo, sin dudas puede contribuir a generar mejores políticas. Entonces, y para cerrar, como académicos, sociedad civil, generadores de políticas públicas, comunidades educacionales, incluso empresas privadas, hay que hacer los máximos esfuerzos para que esta observación general sea tomada en cuenta en sus diversos aspectos. Yo hablé acá del aspecto de sobre todo de la educación, que es absolutamente central, pero en cada uno de los aspectos que se plantean en el documento, y teniendo en cuenta que el Estado debe ser el principal garante para, en relación a los derechos de niñas, niños y jóvenes en entornos digitales. Muchas gracias. Nós agradecemos, Lionel, e sem dúvida, né, o Estado é um dos grandes garantidores dos direitos digitais de crianças e adolescentes, especialmente em momentos de crise como que a gente tem vivido, e a internet pode ser um dos instrumentos que possam realmente transformar realidades, levar informação, levar conteúdo e permitir que a gente possa dar amplitude a essas experiências de direitos fundamentais e humanos. E nós temos aqui uma pergunta que chegou para nós, do Elias Sebastião, da Venezuela, que pergunta: que progresso os panelistas consideram que falta fazer na área dos direitos da criança no ambiente digital? Então, assim, qual ponto que vocês destacariam nos seus países, aqui na região, de um progresso realmente urgente, fundamental para a gente fazer nesse contexto do ambiente digital e criança? Quem que gostaria de iniciar essa reflexão? Talvez Laura? Claro, Pedro, muito obrigada. Agradeço aqui a pergunta. Me parece que um ponto importante do comentário é destacar a importância de leis, de que os estados, né, editem leis para proibir a publicidade comportamental. Eu acho que isso é importante também para o Brasil, né, para toda a região. Nós já temos aqui uma compreensão de que a publicidade voltada especificamente para a criança, ela é abusiva e à luz de vários regramentos brasileiros, mas me parece importante essa compreensão também da publicidade comportamental e também voltada para o adolescente, exatamente por essa possibilidade de, digamos, de uma persuasão maior, né? Então, eu acho que esse certamente essa é uma contribuição importante e com a qual a gente pode aprender muito.
Obrigado, Laura. Certamente, pensar, né, na proteção da criança e como que muitas vezes essas publicidades comerciais ou propagandas, né, direcionadas a crianças no mundo digital modula comportamentos, modifica hábitos de consumo, de alimentação, de brincadeira. Então é fundamental que a gente possa pensar realmente nessa restrição para crianças e adolescentes desse tipo de publicidade baseada em dados pessoais. E, Valéria, qual ponto você destacaria nesse debate? Voy a resaltar uno que debiera estar superado, pero en nuestra región, como fue señalado, con el gran nivel de inequidad que hay, no lo es, que es que es necesario que haya conexión, dispositivos y tecnología de calidad para todos los niños, niñas y adolescentes. Hoy por hoy todavía sigue siendo enorme esa brecha en Argentina. El índice de pobreza 2020 marcó que 6 de cada 10 niños están en situación de pobreza. Lo digo por mi país, no estoy segura de cómo es ese reflejo en los demás países, pero no debe estar muy alejado. Entonces, desde ya, todo lo que se está hablando acá lo comparto, lo que está pasando con las empresas y el uso que hacen de los datos y cómo se distorsiona todo eso respecto al crecimiento del niño y cómo debe ser, lo comparto plenamente. Me tomo el momento para señalar que todavía hay cuestiones de acceso hasta electricidad que están señaladas en el comentario general. Gracias. Sin duda, Valeria. Garantir acceso à internet, aos dispositivos que permitam acesso não só direto, mas de qualidade, né? Livre de exploração comercial, como diz também o comentário, porque hoje em dia nós temos acesso, muitas vezes gratuito, mas a ambientes que são totalmente mercantilizados, com muita exploração comercial da experiência da criança. O que a gente busca são espaços de cidadania digital, espaços e territórios digitais educativos que possam promover e apoiar o desenvolvimento integral e sadio de crianças e adolescentes. E você, Lionel, o que você destacaria como um ponto central para a região ou para o país específico? Sí, gracias, Pedro. Me gustaría complementar, porque también va en la dirección del aporte que acaba de mencionar Valeria, y es que evidentemente en América Latina tenemos que mejorar las condiciones socioestructurales para poder desarrollar e implementar mejores políticas, ¿no? Y que justamente protejan los derechos, las libertades civiles de niños, niñas y adolescentes en entornos digitales. Y tal cual como lo planteaba Valeria, no tenemos todavía las condiciones. Y hemos visto que hay tendencias también de generación de políticas educativas que están muy orientadas al mercado, que hablan de innovación, que hablan de alfabetización, pero que no proveen de estas condiciones socioestructurales necesarias para poder llevar a cabo e implementar las políticas, ¿no? Es decir, el desarrollo de habilidades digitales, por ejemplo, de niños, niñas y jóvenes, por sí solo no funciona si no tienen las condiciones necesarias para poder implementarlas en su vida diaria, para poder pensar en sus futuros. Y eso es lo que pasa muy seguido aquí, que queda en el discurso, pero después en la realidad no lo podemos ver. Y quizás para complementar, me gusta, y que también está en el comentario, es la importancia de que todas estas políticas también se enfoquen en las comunidades escolares, pensando en docentes, en líderes escolares, y también en padres, madres, tutores y apoderados, porque cumplen un rol central en la formación de niños, niñas y jóvenes. De hecho, en base a diversas investigaciones, podemos decir que muchos de los niños en el ámbito digital, en su mayoría, aprenden sus habilidades o las adquieren en lugares de educación informal, como lo puede ser el hogar, como lo puede ser un centro de internet, como lo puede ser la biblioteca, y muchas veces fuera de las escuelas, ¿no? Entonces, por eso es necesario iniciativas de gobiernos que apoyen a las comunidades escolares en infraestructura, también en alfabetización, y por supuesto a quienes acompañan a niños, niñas y jóvenes, que son sus propias familias, padres, madres, tutores y apoderados. Muchas gracias. É isso, Lionel. Para enfrentar muitas vezes as dificuldades e barreiras de acesso e de experiência completa no mundo digital, nós precisamos superar desigualdades ainda muito dilaceradas no nosso
continente latino-americano, né, na nossa região. Então, certamente, uma coisa está conectada à outra. E, realmente, esse esforço conjunto deve ser feito por todos nós. Famílias, sociedade, incluindo empresas, e Estado. O Estado tem uma função primordial de realmente potencializar essas transformações sociais, diminuir as desigualdades e permitir que crianças e adolescentes possam realmente viver suas infâncias e adolescências de maneira segura, de maneira integral, inclusive no ambiente digital. Infelizmente, nosso tempo está acabando e tem várias perguntas surgindo, várias perguntas muito interessantes sobre trabalho infantil artístico no mundo digital, dos influenciadores mirins, sobre realmente o enforcement, né, a aplicação e efetividade desse comentário geral, toda a discussão sobre possibilidade de autoridades de proteção de dados, enfim, muita coisa despertou a fala de vocês, despertou em todos nós muitas reflexões, mas aqui fica o nosso compromisso de seguir com os debates e aprofundar esses debates no futuro, para pegar cada ponto que o comentário traz e discutir como que a gente pode materializar isso, não só em políticas públicas regulatórias, mas também na vida de crianças e adolescentes. Queria abrir, então, uma palavra final, uma saudação final para vocês, para que a gente possa, então, realmente ter esse compromisso de seguir esse debate, seguir as reflexões num futuro bem próximo. Por favor, Valéria. Agradecer absolutamente este espacio, alentar a que sigan y como intercambiaba recién en un chat directo, el comentario general nos pone a todos los interesados en este tema en un punto de partida. Tenemos mucho por delante ahora que tenemos este instrumento. Muchas gracias. A gente agradece, Valéria. Lionel. Perdón, no pude escuchar, no se escuchaba el audio, si podían repetir. Claro, é só a saudação final agora, com esse compromisso de que a gente vai continuar a discussão, sí, aprofundar os pontos. Sí, por supuesto. Bueno, muchísimas gracias por esta invitación, también gracias a toda la audiencia. Yo creo que cada una de las intervenciones ha dado cuenta de la necesidad y de la importancia de este comentario general para nuestras sociedades, así que invitarlos nuevamente a que lo difundan, a que lo implementen y a que nos ayuden en esta iniciativa súper importante para construir espacios digitales que respeten los derechos de niños, niñas y jóvenes. Muchísimas gracias a todos. Muito obrigado, Lionel. E por fim, Laura. Obrigada, Pedro. Eu queria agradecer aqui a oportunidade de participar, cumprimentar todas as falas que me pareceram muito importantes e dizer que todos nós saímos, certamente, né, depois da aprovação do comentário, com obrigação em cada uma em todos os setores dos quais fazemos parte, com essa obrigação de implementar os direitos fundamentais e ampliar essa luta pelos direitos fundamentais das crianças no mundo digital. Muito obrigado, Laura. E, sem dúvida, esse esforço conjunto de implementar, garantir os direitos fundamentais e humanos de crianças e adolescentes no mundo digital é de todos nós. E, por isso, a gente estimula que vocês possam ter contato com o comentário. Ele já está disponível nesse site, vai aparecer logo depois da minha fala, vai ter um código que vocês podem acessar o site, que tem foi disponibilizado em português, espanhol, inglês e todas as outras línguas oficiais da ONU, para que vocês leiam, possam ter acesso a esse conteúdo e também possam depois participar conosco de um outro ciclo de debate. E para isso, assinem nossas newsletters do programa Criança e Consumo, que completa esse ano 15 anos de atuação aqui no Brasil, discutindo a questão da exploração comercial, da publicidade infantil, inclusive agora no mundo digital. Então a gente convida todas vocês e todos vocês que possam assinar a nossa newsletter e ficar atento para os próximos debates que a gente vai realizar sobre esse importante comentário geral número 25 da ONU. Mais uma vez, agradecemos aos nossos panelistas, Laura, Valéria e Lionel. Agradecemos também Luiz Pedeneiras, que realmente trouxe um trabalho fundamental para essa geração de infâncias e adolescências pelo mundo, de construção desse consenso por meio do comentário geral número 25. E, em nome dele, agradecemos todos os integrantes do Comitê dos Direitos Humanos
da Criança da ONU por esse excelente e importante trabalho. Muito obrigado, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todas e todos. Ficamos muito felizes com a presença de vocês e nos vemos no próximo debate.